nasci num povoado, Barra do Itiúba, à margem de São Francisco. E meus pais, agricultor. Meu pai agricultor, trabalhador. E quando eu tinha mais ou menos 6 anos de idade, eu estava na escola e o padre que celebrava lá, na Barra do Itiúba, quando ele chegava, eu ficava pertinho dele. Meus irmãos saíam, eu ficava. E um dia eu disse meu pai, eu quero ser padre. Ele disse, meu filho, 6 anos de idade. E fui alimentando até os 13 anos. Como meu pai não tinha condições, que não havia obras ou vocações, aos 13 anos, quando tinha 13 anos, meu pai melhorou. Uma pessoa, um grande proprietário, ofereceu, queria vender uma terra, e ofereceu ao meu pai. Disse, mas como é que eu posso ocupar se eu não tenho dinheiro? Mas quando meu pai era muito conhecido, eu disse, não, mas eu confio, o senhor vai pagar com a renda da própria terra. Então meu pai assumiu, comprou, para pagar em 4 anos. No primeiro ano, ele fez o pagamento, eu já estava com 13 anos, 11 anos. Ele disse, agora, eu posso, se você quiser entrar no seminário, quer, eu vou fazer, eu aceito e fazer tudo para você entrar no seminário. Então fui, o meu vigário, que era padre Otacílio, sabendo disso, disse, olha, eu era muito atrasado. No interior a gente não aprende quase nada. Aí o vigário, que era o padre Otacílio, disse ao meu pai, olha, do jeito que ele está aí, com conhecimento, ele, no seminário ele não vai passar, porque tem um exame de admissão. Se o senhor permitir, ele vai ficar comigo 1 ano, 2 anos. Porque ali eu contato uma professora do estado e ele fica estudando durante 1 ano. E a professora vai dizer se ele está preparado. Então eu fui para o colégio, fiquei o ano todo estudando, 1 ano e 3 meses. Então a professora disse, agora, se o senhor, você pode fazer o exame, que é possível que passe. Isso foi no mês de dezembro. Em fevereiro, eu fui a Aracaju. E lá, e o meu vigário, o padre Otacílio, me acompanhou. Me acompanhou. E então eu fiquei lá, 2 dias depois, exame. Eu submeti ao exame e passei em todas as matérias. Então, fiquei no primeiro ano, isso em 1940. Eu fiquei no seminário de Aracaju, 6 anos. De Aracaju, fui para o seminário maior, Olinda e Recife, para fazer o curso superior, Filosofia e Teologia. Em 1951, fui ordenado padre. Em Penedo, no meu primeiro trabalho como padre, foi ser diretor diocesano, diretor do Colégio Diocesano de Penedo. Fiquei 5 anos como diretor do Colégio Diocesano de Penedo. 5 anos. Passados 5 anos, Dom Felício, que era o bispo, me nomeou pároco de Porto Real do Colégio. E fiquei lá em Porto Real do Colégio 17 anos. Quando cheguei aqui em Arapiraca, o padre Epitácio tinha falado com o prefeito, Higino Vital, disse, olha, quem vem ser meu auxiliar é um padre de colégio, padre Dobrano. E o Higino Vital tinha a diretoria de educação, tinha oferecido a padre Epitácio. Aí, padre, como é que nessa idade você é diretor de educação? E então me apresentou. Eu não conhecia nem do Higino. Então me apresentou, às vezes, eu apresento meu auxiliar,
o senhor se quiser. Então ele me nomeou diretor de educação. Então, Higiene Vital, o prefeito, agora porque eu esqueci o nome, o sucessor de Higiene Vital, Francisco, Francisco era uma pessoa que foi muito conhecida, o Claudio Honor também. Cheguei aqui em Arapiraca em 1973. Era uma cidade pequena. Pequena, não tinha. Era mais ou menos uma cidade de 60 mil habitantes, 50 mil, 60 mil habitantes. Então eu vim aqui para Arapiraca, fiquei como auxiliar do Padre Epitácio durante 3 anos. Quando ele me fez o convite, ele foi a Porto Real do Colégio me convidar para eu ser auxiliar dele. Eu disse, não, padre, eu estou aqui na minha terra. Não, mas eu preciso de um auxiliar. Eu pensei em você. Me fez o convite em 1970. E me pediu o segredo. Disse assim, olha, fique entre nós. No tempo certo eu venho. Esperei 3 anos. Ninguém sabia. Depois de 3 anos, ele disse, Debrando, está no tempo. Lá para a Praga. Então, em 1973, fiquei como auxiliar 5 anos. Passados 5 anos, o monsenhor renunciou à paróquia e o bispo me nomeou pároco de Arapiraca. Eu fiquei, então, aqui mais, agora vou completar. Fiquei 5 anos como pároco. 5 anos. A cidade muito cristã, muito católica, muito movimento, porque o monsenhor era dinâmico. Então, eu fiz todo o possível para dar prosseguimento para a paróquia, não diminuir aquele fervor, porque o monsenhor Epitácio era um padre muito dinâmico. Então, eu comecei meio tímido, viu? Depois me acostumei e fiquei desenvolvendo meu trabalho. Pregação, as capelas, as comunidades. E quando eu menos esperei, chegou uma carta da Anunciatura me nomeando bispo de auxiliar de Aracaju. Depois de 5 anos fazendo meu trabalho como pároco, visitando as capelas, celebrando as missas, fazendo o trabalho de pastor, de pároco. E quando eu estava muito satisfeito, recebi a nomeação da Santa Sé, do Papa, nomeando bispo auxiliar de Aracaju. Então, fiquei me preparando e a ordenação de bispo episcopal foi no Campo do Asa. No dia 1981, bispo auxiliar de Arapiraca. Aqui era um cemitério local. Construir uma nova matriz. E foi construindo e acompanhando. E celebrando lá. Quando a igreja já estava coberta, já celebrando aqui, eu era quem celebrava a missa aos domingos. Eu vi que as tesouras, que eram de madeira, estavam empenadas, sabe? Aí alguém disse, Padre Debrando, o senhor não tem medo de desse telhado cair? Eu disse, não. Depois, aí me chamou, então chamou o Padre Epitácio, uma largura dessa, com a tesoura de madeira, e disse, fui falar com o Monsenhor José Coveiro Soares, que foi meu professor, para ele vir assumir a construção, porque ele já tinha feito aquela catedral de propriar, Monsenhor Soares. Ele foi meu professor e disse, eu vou falar ao Monsenhor Soares se ele quer assumir a administração, porque eu não tenho condições. Né? Fui falar com o Monsenhor Soares, ele disse, olha, eu não conheço o Padre Epitácio. E eu ir para lá, mas ele me autorizou a fazer o convite.
Disse, então, por que eu conheço você? Ele tomou seus soares, veio aqui, e eu já estava celebrando. Era uma torre, uma lavoura, era essa lavoura toda. Aí Monsenhor Soares observou e disse, essa igreja tem que ir ser demolida toda. Então, foi demolida toda e veio, começou do alicerce até agora. Eu acompanhei durante 8 anos, porque quando estava quando eu fui para Aracaju, com o bispo Igreja, vinha descendo a torre. Já tinha vinham rebocando a torre. Tinha até foto com aquele andaime todo. Pronto, para Aracaju, descendo esse ponto. E essa igreja, com essa planta, e a torre já sendo descendo, rebocada. E o Monsenhor ficou até a inauguração, até a conclusão. Eu vinha de Aracaju fazer visita à catedral, e já em andamento. Quando estava concluída a obra, o padre Epitácio me convidou para a inauguração. Então eu já vim como bispo de auxiliar de Aracaju para essa inauguração. Com essa construção, a cidade cresceu logo, porque chama atenção, né? A igreja é bonita, quem é e tal. E o povo começou a se entusiasmar, disse, Arapiraca tem condições até de ser uma diocese. Entusiasmado mesmo. Então a população, o povo ficou muito satisfeito e a cidade foi crescendo, e depois os movimentos religiosos, os padres que foram por aqui passando, ele teve uma influência muito grande a construção dessa igreja na vida religiosa, social, política, até política também. Porque todos os movimentos grandes eram aqui nessa igreja com catedral. Arapiraca podia ser diocese. Mas depende do Papa, né? Dom Constantino não era favorável. Ele achava que ainda não tinha condições. Mas para confortar a população, disse, não é catedral, para ser catedral, se fosse diocese. Então ele conseguiu o título de concatedral. Então o pessoal ficou mais conformado. Né? Mas futuramente será catedral. Em Aracaju eu fiquei 5 anos com bispo auxiliar. Então a diocese de Estância tornou-se vacante. Vacante é quando o bispo completa 75 anos e entrega a diocese, então, diocese vacante. Então o Santo Padre me nomeou bispo auxiliar, bispo diocesano de Estância, em 1986. Dom José Bezerra Coutinho foi o primeiro bispo diocesano de Estância. Eu fui o segundo, o sucessor. E lá em Estância eu fiquei de 1981, o bispo renuncia, ele pode ficar na diocese, ou então pode ficar em qualquer lugar. Então o bispo que foi nomeado, estão lembrando que o seu filho aqui já está com 17 anos, vai conhecer o povo. Ele disse, não, eu vou a Arapiraca quando está minha família, porque já estou com mais de 70, ainda fiquei 2 anos lá, 75, 15 anos, né? Mais 2 porque eu fiquei mais 2 anos lá, enquanto o bispo, o Papa, aceitava a renúncia. Que a gente pede a renúncia e fica aguardando a palavra da Santa Sé. Eu ainda fiquei 2 anos. Então, quando eu entrei em Arapiraca, somando, em 75, 77. Então, eu preferi vir para Arapiraca, onde o povo já me conhecia, e aqui estão meus familiares. E ainda hoje, muita gente me chama Padre Del Branco, por causa do tempo. Não, gente, Dom Del Branco, os mais novos, mas as pessoas do meu tempo chamam Padre Del Branco.
eu vou pela rua e disse, o senhor é padre Delbrando? Eu disse, o senhor foi que fez meu casamento, aquela coisa toda. E alguém, muitos me chamam ainda padre. Aracaju foi um aprendizado. Estância, então eu comecei a minha vida como bispo. Como bispo. E Arapiraca foi, eu posso dizer, eu não, se eu não viesse aqui para Arapiraca, eu não seria bispo. Porque eu estava em Porto Real de Colégio, né? Uma cidade pequenininha. Então, pelo fato de eu vir para Arapiraca, então, coisa, fiquei mais conhecido e tal. Então, Arapiraca, eu devo quase... Foi daqui de Arapiraca que eu saí bispo. Um dos fatos marcantes foi a... Não aqui em Arapiraca, a minha ordenação em Penedo. A gente não esquece o dia da ordenação. Outro marco também muito importante foi aqui em Arapiraca ser nomeado pároco. Arapiraca, quando cheguei aqui, era muito religiosa, movimento extraordinário. Essa igreja, quando eu tinha a missa, antes de ser com a catedral, era superlotada. Quando eu celebrava a missa na pequena, a igreja ficava lotada. Por quê? Porque Monsenhor Epitácio convidava Frei Damião, a do Frei Damião e Frei Fernando, todos os anos para fazer, pregar Santa Missões. Então, o espírito religioso de Arapiraca é devido ao padre Epitácio, porque ele chamava os padres para pregar Santas Missões. A dupla primeira, Frei Constantino e Frei Marcos, franciscano. Depois, Frei Damião e Frei Fernando. Então, a vida de Arapiraca, a vida religiosa, de repente cresceu, desenvolveu muito, por causa das pregações, das Santas Missões de Frei Damião. Então, isso marcou também, porque Frei Damião me aconselhava. Eu quando vinha a Santa Missão, ele tinha um momento para falar comigo. Ele dizia, Padre Delbrando, sua responsabilidade é muito grande, porque está substituindo o Padre Epitácio. Mas tenha fé, confiança, reze muito, reze muito. Então, Frei Damião teve um papel importante também, na minha vida como sacerdote, como padre, muito grande. E Frei Fernando era interessante, porque Frei Damião era o missionário que fazia as pregações. E Frei Fernando era o animador. Antes de começar o sermão, Frei Fernando cantava aquelas, os cantos religiosos, em italiano também. E eu gostava muito dele. Eu disse, Teodoro, quando você quiser Santa Missão, passa com o Padre Epitácio. Quando termina essa missão, você fala com o Frei Damião e já marca a seguinte. Então, quando eu vim aqui para Arapiraca, eu continuei convidando Frei Damião como Monsenhor Epitácio. Olha, com essas missões, a Arapiraca cresceu religiosamente. Depois a cidade aumentou muito e vem as indústrias e tudo mais. Então a cidade, nesse ponto, caiu um pouco na vida religiosa. Mas com as paróquias que foram criadas, então Arapiraca está voltando, porque agora são 11 paróquias e o movimento é grande. Então a semente plantada em Arapiraca, a gente deve essa semente aos frades missionários, principalmente a dupla, Frei Damião e Frei Antônio, Frei Fernando. Então criou esse clima religioso e a gente pode dizer que Arapiraca é uma cidade católica. Procissões, santas missões, o povo acorda verdadeiramente. A mensagem é que a população, os habitantes da Arapiraca, sejam fiéis aos ensinamentos dos missionários.
os missionários plantaram a semente. E agora cabe a nós, paroquianos, a nós arapiracãs, fazer com que esta semente, que já é uma grande árvore, produza frutos. Não somente na parte religiosa, na política, social, econômica, enfim, que essa arapiraca seja essa árvore frondosa e que produza muitos frutos. Essa é a mensagem. Agora, com fidelidade, com espírito cristão e com muito amor, a grande padroeira dessa cidade, que é Nossa Senhora do Bom Conselho. É a primeira vez que eu faço uma entrevista dessa. Como bispo, foi uma coisinha rápida, viu? O bispo, ainda mais para ficar sentado assim, uma gravação para a história de Arapiraca.